Futebol Team. Viva as emoções de uma partida real ao jogar os campeonatos online. Entre no jogo, crie seu time, desenvolva seu estádio, reúna jogadores, personalize e treine seu atleta. Colecione itens, abra pacotes, faça upgrades e trocas e torne-se o melhor. Registre-se pelo link na descrição e receba 200 pontos de energia como bônus. Compre o seu Futebol Manager 2022 original na loja FM Brasil, link na descrição. Garanta agora a maior e melhor update para o seu Futebol Manager 2022 Brasil Mundial, link na descrição. Salve, salve galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos falar da atualização do Soccer Manager 2023 aí, a atualização 1.0.8 aí, que saiu hoje, eu acho que no dia de hoje aí do... Na Play Store aí, né? Na Play Store aí saiu a nova atualização aí do Soccer Manager 2023. E vamos dar uma olhada aí o que eles atualizaram, né? O que tem de novo nessa atualização aí. Galera, antes de começar, já deixa aquele like, se inscreva no canal e ative o sininho para estar recebendo notificações. Passe no nosso canal parceiro, link na descrição. E bora lá pro vídeo, vamos ver o que eles atualizaram aí no jogo, né? É, nessa nova versão aí, vamos estar dando uma olhada aqui no Google, né? Eu atualizei para vocês. Tá aqui, vamos lá. É, o que é de novo? Adicionadas novas transações para várias telas. Eles arrumaram aí umas transações aí de pra tela, né? Pra as telas, né? Quando você vai trocando de uma tela pra outra. Mudança das animações da multidão. Eles implementaram algumas animações aí. Se eu não me engano, comemorações também. Novas comemorações aí. E algumas correções críticas de bugs, né? Deve ser algumas... alguns bugs aí que tinha muita gente reclamando que o save tava crashando. Tava acontecendo algo assim do gênero, entendeu? Muitas outras coisas aí. Eles estão arrumando, né? Aos poucos os bugs aí. E se eu não me engano, também teve uma atualização de transferências, né? Atualizações de transferência aí deixaram um pouquinho mais... deixaram mais atualizado, né? Já que a janela de transferência fechou. E bora lá pro jogo. Pra... Tá vendo aí o que mudou em algumas coisas que mudaram. Eu sei que tem umas novidades aí bem interessantes aí. Vamos dar uma olhada aqui no jogo. Vamos lá, voltamos aqui pro jogo aqui. O primeiro que eu vou mostrar pra vocês aqui é na criação de clubes, tá, galera? Eu peguei um exemplo aqui, vou estar mostrando pra vocês. Uma coisa que eles implementaram no jogo, tá? Vamos supor. Pô, enjoei do meu escudo. Ah, enjoei do meu uniforme. E tudo mais, eu quero trocar uniforme cada temporada, eu quero estar com uniforme novo. Eles adicionaram, galera. Eles adicionaram aqui, ó. Criar o clube, ou seja, a gente pode estar colocando outro nome. Pode estar arrumando a logo, igual aqui, ó. Vou pegar aqui, vamos trocar a logo aqui. Vamos colocar essa, colocar... É só um exemplo, tá, galera? Vendo, ó. Vamos deixar branco aqui, a gente pode... colocar o nome, né? O nome do time, né? Como vocês podem ver que... Isso aí veio na atualização passada, tá? A gente aperta confirma, tá? O uniforme também é a mesma coisa, tá? Mesma coisa aí no uniforme, a gente pode estar mudando, apertando confirma. E a gente confirma aqui, galera. E a gente aperta... Opa, errei, apertei errado. A gente aperta confirma e tá aí, galera. Ó, a gente troca logo, os uniformes, como eu falei pra vocês. Isso aqui foi uma das atualizações, né? Que teve aí no jogo. Como as outras atualizações que eu falei pra vocês, alguns bugs eles corrigiram, né? Alguns bugs, comemorações novas, torcida, né? Esses negócios aí eles melhoraram, né? Eu espero que eles tenham melhorado aí nas alguns bugs aí de transferência que o pessoal tá me falando, né? Várias e várias vezes. Pô, que? Mas o bug de transferência, né, tá... Eles não corrigiram e tal. Eu espero que eles tenham corrigido aqui nesse... Essa nova atualização. Vamos tá voltando aqui. E vamos tá dando uma olhada no clube, né? Tá dando uma olhada aqui nos elencos aí. Vamos lá. Eu já tenho... Já comecei dando uma olhada aqui. Deixa eu ir lá olhar meu último save. Beleza. 1.08. Tá aqui. É o mais recente, né? Vou esperar carregar aí. Tá aqui. Como eu falei pra vocês, a gente só vai poder ver se eles consertaram realmente os bugs
jogando, tá, galera? Jogando. Não adianta chegar aqui, sentar aqui e falar pra vocês, olha, eles consertaram esse bug, esse bug, esse bug. Não, eles só colocam lá as novidades de atualização, que só foram aquelas três, e eles falam, ó, corrigimos alguns bugs críticos. Bugs críticos deve ser algum bug que, como eu posso estar dizendo pra vocês, algum bug que tava deixando meio chato, né? O jogo, né? Como o das transferências, que muita gente me falou. Teve gente que me falou também do bug do save, né? A pessoa salva, o bagulho não carrega. E esse tipo de bugs aí, tá ligado? Mas eles estão melhorando, estão arrumando cada... aos poucos, né? No caso das transferências, posso estar mostrando aqui pra vocês. Vamos pesquisar aqui o Lodge. Vamos lá, o Renan Lodge, se eu não me engano... Aqui, ó, Renan Lodge. Como vocês podem ver, ele não tinha ido, né? Ele tava na atualização passada, ele tava no Atlético de Madrid ainda. Aqui ele já tá no... Nottingham Forest, né? Tá aqui no Nottingham Forest, se eu não me engano, ele tá por empréstimo aqui, ó. Tá aqui, tá certinho, como vocês podem ver. Isso aí as atualizações de transferências que eles fizeram agora que fechou a janela, né? Fechou a janela na Europa, né? Se eu não me engano, fechou aqui no Brasil também. Beleza, galera? Esse aí, esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa aquele like, se inscreva no canal. Passa em nossos canais parceiros, link na descrição. E tamo junto, galera. Foi como eu falei pra vocês. Os bugs, pra gente saber qual os bugs que eles consertaram, é realmente jogando, tá? É realmente jogando o jogo aí. Se alguém percebeu que eles consertaram alguns bugs aí que vocês estavam já agoniado porque eles não consertaram, vocês deixam no comentário aí pra gente aí, ó, que eles consertaram tal bug, o bug da transferência ainda tá, e vice-versa, tá, galera? Beleza? Deixa aí nos comentários, deixa o like aí, tamo junto, valeu e fui! Vamos lá, vai.